Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um COBcast, o podcast oficial do Comitê Olímpico do Brasil. Como vocês já estamos acostumados, a gente traz aqui a cada duas semanas os atletas, dirigentes, personalidades que fazem do time Brasil uma potência cada vez mais forte no esporte olímpico ao redor do mundo. Antes de começar o programa de hoje, como de costume, eu vou lembrar a vocês que se inscrevam no nosso canal YouTube Time Brasil, que o COBcast está lá no YouTube, e também podem assinar no Spotify. Se você quiser só ouvir, não quiser olhar para a gente, se quiser só ouvir, vai lá no Spotify Time Brasil também e assina lá o COBcast para receber as notificações dos nossos novos episódios a cada duas semanas. Hoje eu tenho aqui, todos os nossos convidados são muito especiais. Eu falei no começo aqui sobre fazer do time Brasil uma potência olímpica, né? Cada vez maior aí ao redor do mundo. E a nossa convidada de hoje, ela está acostumadíssima com isso, porque já são praticamente 20 anos de seleção brasileira, certo? Jade Barbosa, uma ginasta extremamente vencedora, renomada, conhecida, e são 20 anos de seleção brasileira. Eu queria primeiro agradecer a sua presença, muito obrigado por estar aqui com a gente, e que você começasse falando qual é o tamanho do orgulho e da responsabilidade de, há tanto tempo, você representar o Brasil pelo mundo. Obrigado mais uma vez, Jade. Obrigada pela oportunidade de vir aqui. Caramba, 20 anos de seleção, né? Assim, é até um pouco difícil colocar isso em números, né? Porque, assim, são tantas experiências, né? Assim, nem parece que são 20 anos, né? Parece que passou muito rápido, assim, por tudo que eu vivi, assim, dentro do esporte, né? Eu comecei a competir realmente alguns pan-americanos, né? Na categoria infantil, na categoria juvenil. Então, hoje, assim, quantos anos de seleção permanente na categoria adulta, né? São pan-americanos, são Olimpíadas, são Jogos Sul-Americanos. É assim, e em muitas gerações diferentes, né? Eu posso dizer que eu fiz parte de muitas gerações diferentes, com treinadores diferentes, com sistemas diferentes, né? Então, assim, hoje eu tenho muito orgulho, né, de ter feito parte da história do esporte, da modalidade, e ainda continuar em alto rendimento, né? E tá numa das melhores equipes que o Brasil hoje tem na minha modalidade. Jade, você, nesses 20 anos, na sua carreira toda, você já competiu em Recife? Certamente já competiu, né? Por que eu tô te perguntando isso? Porque tenho aqui ao meu lado o maior cidadão recifense, né? Recifense. Terni Castro. Terni Castro faz parte da nossa comunicação, da equipe de comunicação do COB. Muito obrigado pela sua presença. Primeira vez que você está aqui, né, Terni Castro? É um prazer recebê-lo. Você já recebeu uma homenagem lá em Recife? Porque você é um cidadão ilustre da cidade. Eu acho que tem que fazer essa homenagem aí, viu? Não. Aproveitar que a Jade está aqui, né? Pô, vamos entrar nessa. Você é a grande personalidade de Recife. Seja bem-vindo. Obrigado, Fabrício. Eu já ia falar o apelido, né? Mas, enfim, vamos deixar quieto. Quem sabe até o final do programa. Até o final você vai soltar, com certeza. Eu solto. Aí a Jade já vai se ambientar também. Mas é uma grande honra participar do COBcast. Muito estreando obrigado. Aqui com ouro, né? Com ouro na mesa. Ah, sim. Que essa personalidade que tá aqui com a gente já ganhou diversas medalhas aí pro Brasil. E eu já começo perguntando, Jade, você falou aí sobre 20 anos de seleção, sobre experiência. Qual é a diferença que você se vê daquela menina que começou na seleção com 13 anos, 13 e pouquinhos anos, para mulher de hoje, né? Que você tá aí. Naquela época você era a caçula, a novata, sim, tinha referências ali com a Daiane dos Santos, a Daniela Hipólito, e agora você é a referência de experiência na seleção, né? Como é que você vê esses dois momentos, você no início e você hoje em dia na seleção brasileira de ginástica artística? Eu entrei na seleção permanente com 13, né? Então, assim, eu tinha já os meus espelhos dentro da ginástica, que eram a Daniela Hipólito e a Daiane dos Santos. Eu tinha o prazer de treinar já no meu clube com a Daniela Hipólito, porque eu sou do Flamengo e a Dani sempre foi do Flamengo também. Então, assim, eu tinha um espelho dentro de casa muito forte, assim, uma referência que eu lembro quando a Dani foi para Sydney em 2000, né? Assim, eu ficava enlouquecida para conseguir assistir aquela Olimpíada, assim, não passava na TV, era uma coisa que a gente não tinha acesso, né? Então, assim, quando eu cheguei na seleção permanente, para mim foi um choque de realidade, porque eu era fã das meninas, né? Então, assim, foi difícil, assim, acostumar no início, né? Porque eu queria vê-las treinando. Então, assim, eu nem subia no aparelho direito, assim, no início. Eu levava umas broncas pra... Vai, Jade, sua vez, vai, Jade. Porque eu queria ficar olhando. Parecia, assim, que eu era uma fã assistindo um treino, sabe?
E aí, eu entrei as meninas bem mais experientes que eu. Se eu não me engano, acho que eu tenho uns 8 anos de diferença para a Dani, né? E aí, lá eu fiquei 4 anos, praticamente, junto às meninas, construindo a minha família, né? Dentro da seleção, assim. Eu tive, assim, ídolas que me deram todo um suporte para entrar nesse meio competitivo, que não é fácil, né? Assim, eu fui sou uma ginasta talentosa dentro das que apareceram nesse cenário brasileiro que a gente tem. E é muito difícil você transformar o talento, né? Trabalhar ele e conseguir que ele renda frutos. Acontece muitas coisas dentro do esporte como na vida, né? Alguns machucam, alguns desistem, alguns não querem, né? Então, assim, esse é um trabalho muito difícil, um trabalho diário, um sacrifício diário, né? E, assim, eu junto às meninas lá trabalhei muito duro para que a gente conquistasse, assim, os melhores resultados do Brasil até Tóquio, né? Então, eu fiz parte de uma equipe maravilhosa. Assim, elas foram realmente minhas mães, minha família. Eu aprendi muito. Eu chegava na competição, eu lembro que até no PAN de 2007, quando a gente passa pelo corredor do ginásio de aquecimento para o ginásio de competição, aí, tipo, é meio escuro, assim. Você fica uns 10 minutos lá, assim. Você acabou de aquecer no ginásio de aquecimento, fica lá meio que parada, tentando se aquecer. E aí eu ouvia as pessoas batendo o pé no chão, dentro do ginásio do Geunesse Arena, aqui no Rio de Janeiro. E eu tava apavorada com aquilo, assim. Pra mim foi tipo uma coisa de maluco, né? E aí você tinha quantos anos, mais ou menos? Eu tinha acabado de fazer 16. Tinha uma semana, assim, que eu tinha feito 16 anos. E aí eu tava no corredor, acho que a Dai tava atrás de mim. Ela falou, vamos embora. Aí começou a meio que bater em mim, assim, né? Dar uns tapinhas. E aí eu falei, é isso. Eu entrei no ginásio, eu fiquei, assim, abismada com o que a ginástica representava e o que a gente ia fazer de mudança ali, né? Vieram muitas medalhas no PAN. E virou uma chave, assim. Eu nunca tinha escutado as pessoas gritando meu nome. Eu tinha deixei de ser a Jade para virar a Jade Barbosa naquele dia. Assim, foi uma loucura. Ai, meu Deus. E aí, acabando, assim, em Pequim, essa primeira seleção permanente, eu já não era mais tão jovem, né? Eu já conseguia conversar mais com as meninas de igual para igual. Já tinha passado por experiências de competição, assim, extremamente difíceis, que são finais por equipe, onde você trabalha a equipe para ganhar uma medalha, assim, era uma possibilidade, né? Também tinha as minhas medalhas individuais que poderiam acontecer em Pequim, acabou não acontecendo, vieram lesões, assim. Então, quando eu voltei para a segunda seleção, assim, que era meio que híbrida, um pouco permanente, um pouco nos clubes, eu já era mais velha, sabe? Só que eu ainda tinha as minhas amigas da mesma idade, né? Preparando para 2016, essas meninas já tinham saído, só sobrou a Dani e eu, né? Aí que eu comecei a ver como era diferente, que eu tinha que ser um ponto de segurança, assim, para as meninas, né? De elas olharem para mim, porque às vezes você está na competição, você não sabe o que fazer, não sabe como agir. Então, essas meninas mais velhas são super importantes para dar experiência para mais jovens. E aí eu vi e tentei fazer, né, o que as meninas fizeram por mim. Assim, eu acho isso extremamente importante. Hoje, se a gente tem um ginásio daquele no Geunesse Arena, que é um centro de treinamento do time Brasil, é devido a tudo que a gente trabalhou muito duro e a todas essas gerações que trabalharam até a gente chegar aqui. Foi nesse momento ali, depois de Pequim, que você virou a chave até para tua maturidade enquanto atleta, enquanto profissional da ginástica, né? É, assim, porque eu acho que no meu primeiro ciclo olímpico, eu tinha noção da responsabilidade, mas eu tinha com quem dividir essa responsabilidade, assim, né? Eu era uma menina mais jovem, tinha meninas mais velhas que seguravam aquilo, né, de uma forma, assim, é até difícil colocar em palavras, né? E aí, no segundo ciclo, você já sente mais o peso da responsabilidade, que a equipe depende de você, que você começa a entender melhor como funciona o sistema de competição, né? Então, assim, o peso vem diferente, né? Quando você tem entendimento de todas as etapas ali a serem passadas, né? E eu já tinha tido uma lesão extremamente grave, né? Então, eu voltei realmente porque eu queria fazer ginástica, né? Então, realmente foi uma mudança, assim. Você começa a enxergar a ginástica não mais como um trabalho, assim. Para mim, meio que eu tinha sonhos de medalha mundial, sonhos de ir para a Olimpíada, e eu conquistei uma parte disso, né? Então, aí depois eu levei mais a modalidade como um trabalho, né? Até porque chega uma hora que você tem que se decidir, vou fazer faculdade, vou continuar, ou vou tentar fazer os dois juntos, né? Essa idade é um pouco complicada. Não, é porque tem a ver com isso, assim, na ginástica. Mudou muito daquilo que você pegou, porque você pega essa geração
todo mundo falava. Daniele, Daiane e Jade. E aí você passa para uma geração que você também tá, que é Rebeca, Flavinha e Jade. É, mudou muito da, lá da Daniela e da Rebeca. E acho que vocês têm um papel fundamental nessa mudança, se ela aconteceu. Mas fala um pouco sobre como era, em apoio, estrutura, investimento, enfim. O que você viveu lá nesse sentido e como você vê hoje em dia a ginástica. É, eu treinei no Flamengo, que era o melhor ginásio do Brasil. Eu entrei no Flamengo em 97. Era o melhor ginásio que a gente tinha no Brasil, né? Assim, mas era um ginásio que o solo era feito dentro do clube. Não era oficial da FIG, não tinha isso, assim. E as seleções treinavam no Flamengo, porque era o melhor, assim. A gente chegava a um ponto de competir o Campeonato Brasileiro e levar o trampolim do salto do Flamengo, porque a gente não tinha no Brasil, assim, né? Então, quando eu entrei em 2005 na seleção, já existia um ginásio excelente, assim, de treinamento. A gente tinha uma equipe multidisciplinar já, assim, mas eram os primeiros passos, sabe? E, assim, era muito centralizado ainda no treinador a responsabilidade, né, da equipe. Porque, como a gente nunca tinha tido nada, o treinador que era psicólogo, que era preparador físico, que tudo, assim, muitas vezes pai, família, né? Então, assim, eu vim dessa geração que não existia dinheiro no esporte mesmo, era tudo patrocínio, amor, assim. A gente dava, eu lembro da gente fazer apresentação, assim, em vários ginásios, eu fui para Salvador fazer uma apresentação no meio de um jogo Bahia e Vitória para a gente conseguir grana para poder viajar. Assim, pelo clube, né? Eu fiz isso, assim. Então, esse era o cenário que a gente tinha, assim. E dentro de 2005 a 2008 para Pequim, eu já vi uma melhora muito grande. Eu tive a oportunidade de treinar num ginásio que a Daiane e a Daniele não tiveram, assim, antes, né? Não tinha uniforme, não tinha colã, não tinha nada, assim. Era tudo contado, alimentação... E hoje, assim, quando você entra no CT do time Brasil, você fica chocado, assim. É o melhor que tem eu considero o melhor que tem na América, né? Porque a gente ia para os outros países treinar para aproveitar o ginásio, para conseguir evoluir. Hoje não, os países que vêm treinar no nosso ginásio. Só esse ano a gente já recebeu Espanha, Panamá, Chile, Argentina. Já teve curso da Panam dentro do nosso ginásio, porque consideram o ginásio excelente para isso. Né? Então, assim, olha o que a gente conquistou. É algo que eu nunca imaginei, entendeu? Então, assim, por isso que eu falo que eu fico muito honrada em fazer parte do esporte, porque eu vi isso acontecer e hoje eu ainda colho os frutos, né? A Dani conseguiu pegar um pouco, a Daiane nem nesse ginásio treinou. Então, assim, eu falo, caramba, imagina se eu tivesse começado nessa situação, né? Que a gente tem uma equipe multidisciplinar, que a gente tem patrocínio, que a gente tem muitos colãs, que eu nunca imaginei, assim, juro. Eram os colãs contados, assim, ainda tinha que repetir. Pô, se pegasse uma final, tinha que repetir o colã, porque não tinha, assim. E pra quem não acompanha, o colã, em teoria, é uma coisa básica, é a roupa pra você competir, assim, né? Assim, então, você tem que ter um negócio contado, é uma situação realmente... É, porque é ginástica artística, né? O artístico, ele conta muito. Existe pontuação no solo pra isso, na trave. Então, assim, o colão faz parte desse personagem, né? E aí, por exemplo, assim, imagina se rasga, se acontece alguma coisa, você não tem uma reserva, né? Então, assim, cada coisa que a gente conquistou, eu, assim, dou muito valor, porque eu vim de uma geração que, infelizmente, não teve isso, né? E eu fico feliz que as próximas gerações vão ter, né? Toda essa equipe multidisciplinar, é fisioterapia. Você vai no centro de treinamento, tem piscina, uma banheira de gelo, uma banheira quente. Eu falo, caramba, gente, eu nem... Nunca imaginei mesmo, assim. Até a Flavinha e a Rebeca já passaram aqui pelo Cobcast e elas falaram justamente isso, né? Que o centro de treinamento de vocês ali não fica devendo em nada para os principais do mundo, né? É uma estrutura de primeiro nível na ginástica mundial, né? A gente tem, para você ter uma noção, no ginásio, um sistema que tem várias câmeras em volta do ginásio. E aí, cada aparelho, você consegue direcionar essa câmera para esse aparelho e você coloca um delay. Então, você assiste nas TVs que tem no ginásio o que você está apresentando. Então, assim, você consegue fazer uma autocorreção muito rápida ali. Você tem um feedback muito rápido do exercício. Isso é super importante, porque, assim, por mais que as pessoas achem que quando você chega num nível, já acerta tudo. Não é assim. É um trabalho realmente diário. A cada passada você tem que ter correção. Por isso que a gente está tão acostumado, assim, a receber um feedback muito rápido do treinador. A gente faz, até na competição, a gente faz e ele já fala, olha, foi isso, faz mais isso.
são as informações que a gente colhe, né? Para conseguir chegar na perfeição daquele elemento. Então, mas imagina você ter ali uma câmera que você bota quantos segundos ou minutos você quer de delay ali para você acompanhar, né? É uma evolução instantânea, praticamente. Exatamente. Né? É isso que você falou. Você consegue melhorar no próximo salto, você consegue. Exatamente, né? Isso. Eu tive a oportunidade de ver de perto as meninas lá treinando e é muito instantâneo, assim. Elas já saem do salto, acho que foi até no salto nesse dia que eu tava vendo. As meninas estavam treinando salto já de Rebeca. Saía do salto, já, cadê? Cadê o replay, assim, pra poder ajustar uma saída melhor, uma entrada melhor também, enfim. E numa modalidade que tanto detalhe, acho que são detalhes como esses que fazem muita diferença na hora da competição, né? É, assim, porque por mais que você tenha uma noção de como foi seu elemento, você observar é completamente diferente, porque você consegue ver detalhes que você não viu. Né? Às vezes, pô, o salto foi muito bom, mas a gente é muito perfeccionista, assim. Você quer olhar como a mão entrou na mesa, como que se as pernas estão juntas. Principalmente assim, você fala, pô, Rebeca vai ficar olhando no replay ali. Claro, porque cada detalhe faz a diferença, né? A ginástica virou um esporte extremamente competitivo. E se você poder ter todos esses instrumentos para te ajudarem a chegar ali no ideal daquele elemento, para que não tenha descontos, né? Poxa... Vamos usar tudo, né? E falando um pouco sobre essa rotina, Jade, a gente percebe que nas suas redes sociais você costuma compartilhar muito sobre esses momentos com as meninas, principalmente, né? Então fala um pouco sobre essa conexão, agora você com esse papel de ser a experiente, de passar tranquilidade para as meninas, de trazer principalmente as mais jovens para perto e passar um pouco da tua vivência na ginástica e também compartilhar isso com o fã da ginástica, que a gente sabe que o fã da ginástica... Ah, Fabrício, é bem engajado, né? É bem engajado, né, nas redes sociais. É, a gente treina 2 períodos por dia. Normalmente a gente chega no ginásio um pouco antes das 8. O primeiro treino ele finaliza ali perto de meio-dia. Também tem a parte da preparação física na academia, que é dentro do ginásio. É, nós temos fisioterapeuta os 2 períodos, tanto no período da manhã quanto da tarde. O da tarde a gente também treina em torno de mais ou menos umas 2-3 horas. Né? Quando as meninas eram mais jovens, a gente estudava também dentro do ginásio. Né? Os professores iam lá e davam aulas particulares para as meninas durante, né, esses 2 períodos. E as meninas que têm faculdade vão à noite. Né? Hoje, eu posso dizer que eu não sou a mais experiente da equipe. Eu não me considero assim... para algumas coisas, né? Mas assim, as meninas já estão muito experientes. É muito legal ver como elas adquiriram e conseguiram absorver tudo, assim. Todas as competições. É muito legal ver essa evolução de como... Agora eu sinto que elas... É porque no início parece que você não é tão responsável, assim, pela competição. Porque você é muito, muito, muito jovem, sabe? E o treinador fala e você fica muito nesse de... fazer tudo que ele pede, escutar e tal. E aí, quando você fica um pouco mais velha, você se sente parte do processo. E isso é muito legal, assim, porque eu acho que, por mais que você seja comprometida desde sempre, é muito bom fazer parte do processo, entender o porquê das coisas. E aí, com a experiência, com a idade, você vai entendendo isso melhor, né? E aí, as decisões, você se sente parte das decisões também. Poxa, por que a gente não faz isso? Eu queria aprender isso. Por que foi assim? Me fala de novo, assim. Então... É muito legal ver toda essa transformação delas, assim, de como hoje elas lidam, né, com o esporte como um trabalho, tem extremamente responsabilidade, porque o atleta, ele não é atleta só no período onde ele está treinando, né? Ele é atleta 24 horas por dia, todos os meses do ano, nas férias, em tudo, assim. Você não pode se desligar, né, disso. Então, assim, eu falo que, poxa, quando... Infelizmente, eu não pude competir o PAN ano passado. As meninas acabaram competindo. Eu fiquei na arquibancada, eu ia no aquecimento, voltava, vinha. E ver de fora aquilo, assim, eu falei, cara, nós chegamos a esse ponto, assim. Eu falei, cara, que incrível, assim. Uma medalha de ouro num Pan-Americano por equipes, com a Flávia, a Rebeca e a Lohane, que eram as mais velhas, no caso, né? E assim, eu falei, gente, elas já são adultas, assim, sabe? Porque adulta, que eu digo, é a categoria adulta da gente, né? Que eu falei, elas cresceram, assim, porque a gente fica muito com essa questão de a Flavinha pequenininha, a Rebeca também jovem. Não, hoje em dia elas são a parte experiente da equipe, né? Só um parêntese, Fabrício. É engraçado a gente falar, a Jade falando isso, assim, da referência, porque no próprio ginásio lá na arena, né, na areninha, que a gente chama carinhosamente, tem os pôsteres lá, né, das medalhas que a gente conquistou. Sim. Durante esse tempo todo. Tem da Rebeca, obviamente, em Tóquio, mas tem a Daiane e tem você, né, como medalhista de mundiais. Sim. Em 2007, em Stuttgart, isso, como individual geral, isso. E 2010 em Rotterdam,
No salto. Uhum. Não é isso? O bronze no salto. Então, para essas meninas também, eu imagino que ter você ali do lado, na seleção, e também ver aquele, pô, eu quero chegar ali também. É, quero ter o meu pôster na parede. Eu acho que é um estímulo também, é para essa atmosfera que você traz, que mudou, né? Muito, assim. O meu sonho é que tenha uma foto da equipe lá. Assim, é o que eu mais gostaria, assim. Eu sempre achei que o esporte estaria muito ligado a resultados, sabe? Assim, eu fui muito feliz no esporte, eu sou muito feliz. O esporte muda a vida, assim, mudou a minha para melhor, sabe? Me deu oportunidade, assim. Eu vejo cada criança que entra no esporte como uma oportunidade. Talvez não de ser campeão olímpico, mas de ter oportunidade na vida, assim, né? E eu, hoje, quando eu vou no meu ginásio, lá no Flamengo, eu me realizo vendo as crianças aprenderem a fazer um mortal, fazer coisa que eu nunca imaginei que o esporte ia me proporcionar, assim, né? Então, hoje, o meu desejo está muito ligado, assim, ao que a equipe do Brasil pode mostrar, assim, porque nós já tivemos muitos resultados individuais. Eu acho que a gente já cresceu muito como equipe. Muitas equipes já foram muito fortes e competitivas, assim. Eu gostaria que a gente chegasse nesse nível de ter uma medalha realmente na Olimpíada e ter um pôster gigante da equipe. E temos, né, uma final olímpica, né? Que a gente teve a final lá em Pequim em 2008, que você estava lá, na sua primeira Olimpíada, né? A gente teve final em Pequim, final em 2016. Tóquio, infelizmente, a gente não classificou. Por isso que pra gente tá esse desejo tão grande de classificar a equipe agora para 2024. No passado, a equipe ficou em quarto, né? Porque, assim, a nossa melhor colocação em final por equipe em Mundial tinha sido Stuttgart 2007, em quinto do mundo, assim, que foi uma coisa incrível, assim. Então, as meninas já conseguiram subir, né, para quarto, assim, ficou aquela competição, assim, foi uma loucura. Juro, eu passava mal só de assistir, porque nunca vi uma competição, assim, tão... Qualquer coisa faria diferença ali, assim, sabe? Acabou que o Canadá, né, ficou em terceiro, o Brasil em quarto. Se a gente ficasse em terceiro, já estava classificado para a Olimpíada. Mas aí você vê como é possível, né? Como tá perto, assim. Então, acho que a gente já está muitos anos buscando isso, mas era o que eu gostaria, se eu pudesse fazer um pedido. Eu ia fazer uma pergunta justamente sobre esse momento da ginástica feminina. Nunca esteve tão perto, tanto ou essa medalha mundial por equipes ou medalha olímpica. Tem um mundial agora na Bélgica, né, em outubro ali. A expectativa, a realidade da seleção feminina de ginástica hoje é brigar por medalha em mundial? Assim, se você for pensar friamente nas ginastas que a gente tem, nós temos ginastas muito talentosas. Né? A maior dificuldade hoje que a gente tem, porque não são atletas tão jovens, né? Já são atletas que têm cirurgia, que têm lesões, né? Mas são extremamente talentosas e experientes. Então, como colocar essas quatro atletas em forma no mesmo momento? Sabe, como você organizar essas peças, assim, vamos dizer, né? Isso que é o difícil hoje, porque a idade... Tem algumas coisas, né, que a gente vai, infelizmente, né? Então, assim, por exemplo, ano passado eu não estava no Mundial, né? Se eu tivesse, seria uma outra situação, né? Esse ano a gente está lutando para que a equipe esteja todas as peças para a gente poder escolher, se fosse o caso, né? Pô, o que está melhor? Quem está cravando mais? Quem está acertando mais? Mas se você for ver por talento, essa equipe é muito talentosa, assim. Você tem eu, Flávia, Rebeca e Lohane, que eu digo que são as meninas que treinam comigo. São meninas de individual geral, meninas que foram, assim, atletas excelentes de individual geral. E os resultados nos aparelhos mostram isso, exatamente, né? Exatamente, assim. Então, você vê a Rebeca saindo de todos esses resultados, a Flávia super bem, assim. Mas o objetivo no Mundial é classificar para a Olimpíada, assim. Porque, justamente por não ter tido o Tóquio como equipe, né? É claro que tem a vontade da medalha por equipe, mas o primeiro dia é extremamente importante, porque ele classifica. A final é dois dias depois, né? Então, o primeiro objetivo é classificar. E aí, na final, a gente vê. Se a gente estiver com uma equipe extremamente competitiva, a gente vai até o final para conseguir essas medalhas. Se a gente já estiver com a equipe meio... A uma tá com problemas, sabe? Assim, ah, tá com isso. Aí eu acho que talvez segurariam para focar na... em Paris, assim. E aí, explicando, você me corrija, né, se eu tiver errado, mas são 9 vagas no Mundial agora que classificam, mas já tem 3 seleções classificadas, e aí se elas ficarem entre essas 9, aí vai abrindo... Ah, então, essas 9 já são sem as 3, porque na verdade são 12 equipes, tá, então... né? Então, assim, tem essas 9 vagas disponíveis. Né, assim, é extremamente possível pra gente. Nós somos... As meninas ficaram em quarto ano passado, né? Perderam, né, pro Canadá, Estados Unidos... Esqueci. Aí, Grã-Bretanha.
se eu não me engano. Né? Assim, o Japão está bem competitivo, as meninas japonesas fizeram uma competição excelente. A última menina, no último aparelho que sofreu quedas ali, por isso que até o Canadá meio que buscou. Mas assim, hoje o Brasil compete mais, eu acredito, com o Japão, Itália, assim, Alemanha talvez, França, que também vem assim, sempre forte, né? Assim, mas é uma competição de quem acerta mais, assim. Mas o Brasil está ali entre os favoritos para classificar, com certeza. É, com certeza. E você, Jade, nesse papel novo também na seleção, né? Porque você passou um tempo fora por conta de lesão, como você citou. Sim. Mas diante de tudo que a gente falou aqui sobre a tua experiência, sobre a tua evolução, como é que você se vê hoje? Que papel a Jade Barbosa tem na seleção brasileira hoje? Ah, eu acho que assim, colocar realmente um papel assim fechado é complicado, né? Mas assim, eu vejo que hoje eu proporciono ao esporte não só como atleta, sim, né? Então, eu faço parte de duas comissões, tanto da do Comitê Olímpico Brasileiro do COB quanto da CBG. Consegui fazer os designs do colan da seleção ano passado e esse ano a gente também já está trabalhando nisso. Então, assim, hoje eu vejo que eu quero ajudar o esporte em todas as esferas, sabe, assim, tanto como atleta, como ajudar os próximos atletas a entenderem como que vai funcionar, entender os seus direitos, conseguirem falar, né, assim, porque eu vim realmente de gerações que a cultura da ginástica era diferente, eu trabalhei muito duro para que essa cultura melhorasse e ficasse mais saudável, né, em todos os aspectos, né, então, assim, eu me vejo como uma das minhas mais experientes, mas me vejo com outros papéis também, assim. E falando competitivamente, o que, que você sonha ainda? Porque você tem medalha mundial, medalha pan-americano, tem duas Olimpíadas disputadas, né? Sim. Quais são os seus objetivos? Você, obviamente, tendo o conhecimento das limitações que as lesões trazem, né? O que você sonha e tem como objetivo ainda enquanto ginasta? Pela falta de renovação que a gente teve por alguns buracos em alguns ciclos, eu fui uma das ginastas que teve que fazer individual geral por muitos anos, né? Na carreira. Então, assim, hoje eu ainda treino quatro aparelhos, porque se acontecer alguma coisa com a seleção, a menina que tem que ter ali os quatro, né? Pô, alguém machucou, né? Então, isso é realmente muito desgastante, assim. O meu sonho seria que, classificando para o Mundial, eu pudesse focar mais em dois aparelhos. Classificando o Mundial para a Olimpíada, eu pudesse focar em dois aparelhos, o salto e a paralela, que eu acho que são aparelhos que hoje eu posso fazer realmente diferença na seleção. E dentro disso, no salto, eu gostaria de voltar a saltar dois saltos para tentar uma final olímpica. Mas, assim, isso tudo depende de várias etapas, porque primeiro eu quero estar na Olimpíada, né? Então, qual é o caminho que a gente tem hoje? É classificando uma equipe. Então, eu preciso treinar os quatro aparelhos, ter a média nos aparelhos, né? Então, a partir dessa classificação, eu gostaria de tentar voltar a treinar o segundo salto para ver, assim, né? Qual o segundo salto que eu consigo realizar, para ver se ele é competitivo a ponto de pegar uma final individual na Olimpíada. Mas o meu sonho realmente hoje maior, assim, é com a equipe mesmo. Você falou de tudo que você faz fora da competição, né? Você tem planos já para o seu pós-carreira? Você tem na sua cabeça até quando você vai? O que, que você vai fazer? Como que você tá trabalhando isso? É difícil isso, né? Essa transição, né? Eu tentei a minha primeira faculdade de design na PUC. Acabou que com o treinamento para 2016 não funcionou na minha rotina. Assim, os horários não batiam. Acabei me formando em marketing. Agora eu tô no MBA, que olha, tá difícil conseguir de gestão de pessoas. Eu queria mais essa parte de gestão, queria continuar dentro do esporte, né, proporcionando ainda melhorias, assim. Então, tava pensando mais nisso, assim. É claro que eu também, poxa, comentei no Sport TV as competições, também algo que eu não imaginava que ia gostar, gostei. Comentou muito bem, hein? Diga-se de passagem. Comentou muito bem. Sobre esses papéis novos, né? Ele fala, pô, tem um comentarista aí também, sim, que a Jade já experiência e muito bem. E não esqueçamos de falar que a gente já tinha comentado entre a gente aqui dos colãs, que ela... Sim, falou da faculdade de design, que você desenha, né, os colãs da... Eu gosto, assim, tento... E assim, mais uma das coisas que a nossa evolução no esporte proporcionou. Hoje a gente tem um patrocínio de colan que eles deixam a gente. Olha, como vocês gostariam? Eu falar, queria mais ou menos assim, queria isso, queria... Então a gente tem a possibilidade, né, de ter desenhos pra gente, né? Que não tenham no catálogo, não tenham assim. Então,
olha quanto que a gente evoluiu, né? Então as pessoas podem achar que é besteira, mas não, assim. Então é difícil falar, traçar um caminho, algo. Tem muitas coisas dentro do esporte que eu continuo amando, assim. Dar treino realmente não sei, porque eu teria que entrar em mais uma faculdade, né? Fazer educação física. Eu adoro trabalhar com as crianças, assim. Todas as vezes que eu fiz, que eu ajudei no treinamento, que pra mim foi incrível, assim, eu lido bem, então é confuso, né? Mais um passo de cada vez e passando Paris eu quero ver como que vai funcionar, assim, né? Isso, assim, ainda não tenho certeza. Mas a gente entrou na história do Colan, explica então como é que é. Você fez faculdade, acho que por 2 anos, né, de design. É isso. E você desenha os Colans, toda a decoração, a estética, enfim, fala como que é. A Rebeca, por exemplo, foi campeã mundial no passado com um Colan desenhado por você, sim, né? Como conta um pouco sobre esse lado do design, né, que você traz para a seleção também. Sim, o meu pai fez arquiteto. O pai do meu pai, né, meu avô foi desenhista. Então, assim, eu sempre gostei muito de desenhar. Hoje não desenho tanto quanto eu gostaria, porque chega uma hora que tem que descansar mesmo. Então, assim, né? E aí, aí eu já tive também com meu pai uma empresa de colãs, que a gente também já fez alguns colãs, tanto do Flamengo quanto da seleção. E eu ajudava ele, assim, um pouco nas criações. E aí, quando teve essa oportunidade de nós atletas darmos um pouco de opinião no que a gente queria do Colan, eles mostraram os catálogos pra gente, desse patrocinador do Colan, né? E aí eu falei, poxa, mas eu queria um pouco diferente, será que não dá pra fazer isso? Será que não... né? E aí a gente começou assim, eu comecei aos poucos, né? Então eu falei, pô, mas eu queria que esse detalhe dá pra fazer, porque assim, uma coisa é o que você imagina, outra coisa é que a empresa pode, sim, fazer também, né? Então a gente teve que chegar nesse equilíbrio. E aí eu fiquei até feliz que alguns colãs que a gente desenhou apareceram no catálogo deles agora, né? Nesse ano. Fiquei assim... Então deu certo. Fiquei animada. E aí eu acho que agora os do Mundial desse ano eu vou conseguir ainda fazer coisas mais diferentes, né? A gente tá nesse processo criativo, assim. Ou seja, já estamos ansiosos para ver quais serão. Eu fico super ansiosa também. Nossa. Deste ano, né? Do ainda Mundial. Tem uma outra coisa que eu também gosto de fazer. Gosto de ajudar a montar as coreografias de solo das meninas. Não, você faz tudo, então. Você é ginasta. Um pouco de cada, Você ajuda fora da competição, ajuda desenhando. Nós temos que aprender com o Jade. Pois é. Somos mais versáteis. É, porque, pô, tá dando uma aula de versatilidade aqui. Que é muita coisa mesmo. E é raro, né, ver atletas tão engajados em diversas áreas da sua modalidade, assim, né? Não é uma coisa tão comum. Eu acho que pra frente a gente vai acabar vendo mais, assim, porque conforme as meninas vão ficando mais velhas, que é algo agora que tá virando comum no nosso esporte, porque não era. A menina ia pra primeira Olimpíada, ela acabava a carreira. Assim, é tanto que quando você vê a Nadia Comaneci, ela foi com 14, se eu não me engano, e eles mudaram essa regra depois, porque assim, se uma menina vai com 14 pra Olimpíada, com quantos anos antes ela começa a treinar em alto nível pra estar com 14 na Olimpíada? Sendo que, assim, na ginástica ainda conta o ano. Então, se ela fizer 14 em dezembro, ela já está no ano de 14. Então, a menina, às vezes, compete uma Olimpíada com 13. Sim. E, assim, eles mudaram essa regra justamente para postergar um pouco isso. Então, hoje você vai ver cada vez mais atletas fazendo inúmeras coisas, né? Porque a gente vai ficando mais velha, a gente vai tendo outros interesses, né? Vai como posso dizer assim... curtindo outras áreas, aproveitando isso, né? Acaba que o esporte, ele te dá muitas oportunidades, né? Então, assim, daqui a pouco você vai ver atletas cuidando de outros atletas, né? Assim, legal. E ainda dentro do esporte, né? Tem aquela, os backs, se eu não me engano, que... Chuchu Vitina? Exatamente, né? Pô, eu lembro... Certamente você não lembraria o nome desse, né? Da moça do Uzbequistão. Difícil, né? Mas é porque ela é uma figura muito, muito emblemática pra ginástica, sim, né? Ela tem 46 anos. E ela já tinha meio que se aposentado, e aí o filho dela teve leucemia, se eu não me engano, e ela não tinha dinheiro para custear esse tratamento, e ela voltou pro esporte. O filho dela hoje, eu acho que tem a idade da Flávia e da Rebeca, mais ou menos, acho que tem 24, se eu não me engano, acho que é mais ou menos isso, e aí totalmente bem, e ela continua no esporte, porque... Antes, como eu disse, era impossível você dar continuidade. Hoje, com toda a estrutura que a gente tem de equipe multidisciplinar, ginásio, né, os aparelhos também melhoraram muito.
E isso proporcionou a longevidade no esporte. Né? Hoje você vê um cenário mundial, tem mais atletas mais velhos do que nunca antes visto, assim. Ela continua competindo? Continua. Continua. Você já se imaginou aos 46 ali, pulando? Olha, sinceramente, não. Teve uma imagem assim que me chocou um pouco, porque eu nunca tinha visto, né? Fui competir uma Copa do Mundo em 2018. Tinha uma ginasta da Polônia. Ela competiu um aparelho, voltou. Ela pegou não sei se era filho ou filho, não me lembro na época. Meu Deus, estou batendo toda. Amamentou durante as provas. Voltou para competir solo. Ainda foi medalhista de solo. Eu falei, gente, tudo é possível, assim. Basta você querer e ter uma estrutura, claro, para uma organização, para que aquilo ali funcione, assim. Mas eu falei, gente, meu esporte mudou mesmo. Isso era impossível antes, você ver assim. O Jade, acho que eu vou te fazer uma pergunta, acho que tem muito a ver com tudo isso que a gente está falando sobre a ginástica em si, que são as lesões. Você Sim. passou por várias, assim como a Rebeca passou e a Flavinha passa. Você mesmo falou que é uma modalidade que os atletas acabam se lesionando muito. Como que você lidou com isso? O quanto que isso ainda te atrapalha? O que você aprendeu com as lesões? Enfim, fala um pouco sobre que você passou, porque teve lesão de joelho, lesão desde lá quando você era jovem, uma lesão acho que no punho, né? Que não sabia nem se ia conseguir continuar Sim. a carreira, enfim. Eu, apesar de ter um histórico que as pessoas acham que é grande, assim, de lesões, eu até os 17 anos não tinha tido praticamente nada, assim. Isso na ginástica é muito difícil. A minha primeira lesão mais séria realmente foi o punho, né? Eu fraturei tantas vezes o mesmo osso que ele necrosou, parou de passar sangue e necrosou. E aí, assim, o problema é que parou de mexer, né? Tipo, não tinha mais o movimento, mexia praticamente só os dedos. E todos os médicos que eu ia falavam que não tinha como, assim. Até porque o punho na ginástica é essencial, né? A gente quer, né? Então, assim, eu fiquei um ano treinando com uma mão só, praticamente. Né? E aí, o médico depois falou, olha, Jade, tá muito ruim, mas você pode tentar, porque pelo menos não passou pros outros ossos, assim, né? Porque o problema seria isso, né? Era um ossinho, se passasse para todos os outros, ficaria numa situação assim. Aí eu falei, ah, sabe o que? Qual é? Eu vou tentar, já não tenho mais. Né? E aí eu treinava um dia com uma mão, um dia com duas. Um dia com uma mão, um dia com duas. E foi assim. E aí foi um ano que eu fui medalhista de salto. E aí uma eu né? falei, caramba, gente, olha. Acho que o negócio é esse. Porque essa segunda medalha no Mundial, ela foi extremamente importante para mim, para eu voltar a acreditar que eu podia, né? Porque, assim, chega uma hora que o atleta, ele fica tão... que ele para de acreditar mesmo que ele pode, assim, né? Então, essa medalha, assim, foi muito importante para isso, para trazer de volta para mim, assim, que eu era capaz, que eu podia, que eu tava ali entre as melhores de novo, que era possível. Né? Então, assim, aí depois disso, que foi mais ou menos 2010, 2011, eu tive um pouco de problema no ligamento no pé, aí depois, a primeira cirurgia foi difícil, foi 2014. O joelho, assim, rompeu o cruzado e eu tava super bem, assim, no ano. Eu me sentia bem, me sentia forte, me sentia extremamente feliz, como não era há anos dentro do esporte. Eu fazia ginástica de uma forma diferente, assim, e me sentindo melhor, assim, mais saudável. E aconteceu a lesão. E aquilo ali me deu, assim, eu falei, cara, o que aconteceu? Porque eu fiz tudo o que precisava. Eu treinei exatamente como meu treinador pediu, eu estava dentro do peso que era esperado, eu me alimentava bem. O que que aconteceu? E assim, a primeira cirurgia você não sabe, é um cenário novo, né? Então, existem complicações que podem acontecer na cirurgia, a própria recuperação. Então, assim, cada etapa que eu passava era uma novidade. Então, assim, eu fiz cirurgia, aí foi tudo bem, graças a Deus. Agora, processo de recuperação. Eu me doei, assim, no processo de recuperação, quanto eu me doava no treinamento. Até mais, assim. Falei, eu não posso ficar com esse joelho que não dobre, que não estique. Imagina, eu tá com uma perna com angulação diferente da outra, né? Então, assim, pra mim, assim, foi um aprendizado, porque eu entendi que eu tenho que me importar com o que eu posso controlar. Assim, porque o atleta, ele quer tudo pra ontem, né? Assim, até hoje, às vezes, eu me pego, meu Deus, se eu fizer isso, eu fizer... Não, o que você pode fazer hoje? É hoje que dá pra fazer isso aqui? Vamos fazer. Então, assim, você imagina você ir pro ginásio, não poder fazer nada, eu ficava arrastando a mão no barrote pra não perder meus calos, assim, sabe? Então, assim, a minha primeira cirurgia foi um aprendizado enorme. Fiquei muito triste, mas, assim, não pensei em desistir. A do punho, eu ainda até pensei em desistir. E, assim, eu sempre tento aproveitar o tempo da lesão pra melhorar em algo que eu não sou boa dentro
né, da minha modalidade. Então, assim, eu melhorei... Como eu tive muitas lesões de joelho depois disso, eu fiquei melhor na paralela, porque era o meu aparelho que estava, assim, abaixo da média que eu estava dos outros. E eu precisava melhorar. Assim, então, hoje eu fico orgulhosa do quanto que eu evoluí nesse aparelho. Até porque é o aparelho que o Brasil tinha mais dificuldade de ganhar nota, sabe? Então, é isso também que eu tento, assim, explicar para as meninas. Que o que você pode fazer hoje com isso? Né, assim, vamos se concentrar no que a gente pode fazer. O que a gente não pode, já não pode, já passou. Né, mas é muito difícil. A lesão, assim, pro atleta, a sensação de potência é bizarra. Porque a gente quer, ainda mais no, como a gente falou, né, a correção muito rápida, a gente quer fazer e corrigir e ver o que pode ser feito. Então, assim, você não vai ver um atleta que se machucou, ele não vai estar dentro da área dele esportiva, ele vai estar dentro do ginásio, ele não quer perder o ritmo de treinamento, ele quer estar com os outros atletas para manter a cabeça funcionando naquele sistema. Porque, assim, quanto mais tempo você fica longe do ginásio, longe da rotina, você tem que treinar tudo aquilo de novo, o horário que acorda, como come. Então, o atleta que ele consegue manter essa rotina, assim, até durante a própria lesão, é mais fácil se reintegrar na modalidade. Tem que ter muita cabeça, né? Muita força mental para isso também, né? Isso é difícil. Olha só, estamos entrosados, porque isso é o gancho para quê? Para a gente chamar a nossa patrocinadora, que é a Medley, porque para a Medley, você sabe, saúde mental vale ouro. Jade, o quão importante é para você o trabalho com a saúde mental hoje em dia, né, no, na situação que você se encontra enquanto ginasta, e o quanto foi importante para você atravessar esse período de lesões que você teve? É, assim, eu gostaria de ter tido mais jovem, né, que nem eu falei, assim, poxa, se eu tivesse tido, assim, essa equipe multidisciplinar, né, principalmente quando eu perdi minha mãe, que eu estava no esporte, que foi justamente o esporte que me ajudou, assim, faria muita diferença, assim. Hoje eu acho muito difícil um atleta que consiga, assim, chegar e suportar uma Olimpíada que não vai ter esse apoio, né? Assim, é claro que um ou outro você vai ser excepcional, mas depois como manter isso, até como se manter lá em cima, né? Então, assim, eu posso dizer que esse trabalho de saúde mental hoje é essencial. Você vê cada vez mais pessoas falando sobre isso. Né? Dentro do nosso esporte, a gente tem tanto psicólogo quanto psiquiatra. Porque, juro, assim, até faz parte da equipe multidisciplinar. É uma parte do treinamento. Né? E existe muito preconceito ainda sobre isso. Né? Por exemplo, a Simone Biles, ela foi para a Olimpíada, ela saiu por uma questão de saúde mental. E as pessoas, alguns outros atletas mesmo, não respeitaram isso. Né? Então, assim, eu achei, assim, incrível ela ter a coragem que ela teve para fazer isso. Porque ela era o olho, assim, os olhos da Olimpíada estavam para ela. Né? Não tinha Bolt, não tinha mais Phelps, não tinha ninguém que pudesse dividir ela esse momento um com nome ela. Da Olimpíada. Todas as propagandas da Olimpíada tinha ela. Ela tinha inúmeros patrocinadores, ela tinha a seleção americana dependendo de muitas coisas que ela fazia. E ela chegar e falar, gente, não tem como. Não é possível. Eu não tem como passar daqui, senão eu vou me machucar. Porque, assim, muito do que as pessoas respeitam nessa situação é o que você consegue ver, né? Então, uma lesão de joelho. Você vê. Sim. Tem ali um exame, rompeu o ligamento. Não sei o que. Pé. Tudo é palpável, assim. Mas a saúde mental, a gente não é tão simples, né? Muita gente, como você falou, outros atletas, para muita gente é uma frescura, né? Uma frescura. Isso é difícil, né? Assim, então, eu acho que ela abriu uma porta, assim, maravilhosa para a gente falar sobre isso. Principalmente para esses atletas que já são colocados como alvo há muito tempo antes do evento, assim. Por exemplo, eu vejo a Raíssa do skate. Ela foi muito jovem mesmo, assim. Ela teve um resultado incrível. Agora é extremamente importante trabalhar essa outra parte, porque ela vai ser mais velha, ela vai ter mais entendimento do que aquilo representa. É claro que o skate é uma modalidade, por exemplo, diferente da minha, assim, você vê, né, quando eles vão competir, o ar, a energia, é tudo muito diferente. É outro ritmo, é outra... É, assim, mas é algo que tem que ser também acompanhado, assim. Por isso que eu falo que todas as modalidades têm que ter, assim, porque faz muita diferença. Principalmente por essa geração ter
um feedback muito rápido dos fãs e dos haters e de tudo na rede social. Porque era algo que eu não tinha, assim, quando era mais jovem, né? Hoje você tem ali, aquilo é tudo muito rápido. Mas, assim, eu fui pro meu primeiro PAN, pro meu primeiro mundial, pro meu primeiro... Não tinha. Tinha o Orkut, se não me engano, assim, na época. Comunidades que... do Orkut. Isso. Do Orkut, eu, o primeiro dia que eu competi o PAN, eu já tinha o meu Orkut. No dia seguinte, eu tinha mais de 180 mil recados, que era uma coisa absurda, assim, né? E virou um bate-papo, assim, meu recado. E aquilo... Pra mim, assim, eu comecei até a apagar. E as pessoas, para de apagar. Ficavam me xingando. Falavam, tipo, falavam coisas da minha mãe. Então, assim, ali foi o primeiro contato que eu tive, assim, com coisas da rede social, né? Jovem, com 16 anos. E hoje eu fico imaginando hoje o que essa geração vai passar, né? Porque se competiu, vai estar ali, vai estar sua rede social. Então, acho que também é uma coisa que os atletas têm que se preocupar também em como manter suas redes sociais durante os jogos, os pães, né? É muita exposição. Porque como é que você se prepara para esses momentos? Já sabendo desse teu primeiro impacto lá em 2007, que era tudo muito incipiente, né? Mas agora, né, com, enfim, principalmente Tóquio, a gente viu um crescimento absurdo, que não tinha público, né? Então, exatamente. O contato com os atletas era com as redes sociais. É. Então, como é que você está se preparando para Paris 2024, né? Se Deus quiser, vamos conseguir aí a nossa classificação nesse Mundial. Mas como é que isso vem sendo trabalhado para você e também dentro da seleção brasileira? É, como eu vim de uma geração que o celular nem entrava no ginásio, assim, é até difícil eu colocar na minha rotina, eu gravar o treino, eu falar dentro do ginásio, assim, eu acho, para mim, não funciona tanto porque eu gosto de tentar manter um foco durante o treino inteiro. Sabe, é claro que depois ali, acabando o treino, a gente posta, às vezes, o que a gente conseguiu gravar ali. Assim, só que tem atletas que já nasceram numa situação que eles usam o celular dentro do ginásio a todo momento, assim. Pra mim, não funciona. Talvez pra um outro, assim. Então, acho que é você entender o equilíbrio disso. Porque não é uma receita de bolo, né? Cada pessoa tem uma forma. Então, assim, eu posto coisas do treino, assim, mas é difícil também pra mim expor tanto dessa parte, assim, do ginásio, porque eu vim de uma geração diferente. Então, assim... Às vezes as pessoas falam, ah, você não responde ninguém porque eu não fico ali aquele todo momento, sabe? Assim, pra mim funciona dessa forma, né? E hoje eu vejo, né, as meninas de 10, 11, 12 anos postando tudo que elas fazem no treino, assim, porque na ginástica, só pra você ter uma noção, você postou um vídeo, os fãs já querem que você faça... Na próxima competição, aquele elemento difícil. Não é assim, né? E já analisam qual foi a dificuldade. Isso, então assim, você cria uma esperança... Né, nos fãs, que se você às vezes não atende aquilo, o fã ele começa a te cobrar. E aquele elemento? E aquele não sei o quê? Então, assim, vira uma outra esfera de cobrança também. Então, assim, eu, por exemplo, eu gosto de postar as coisas que eu treino só depois que eu apresentei em competição. Pra mim é uma regra que funciona. Você tem essa preocupação. É, pra mim funciona. Disso. Talvez outras meninas gostam da motivação dos fãs chegarem e falar, e aí, quando é que vai rolar, né? Então, assim, pra mim funciona dessa forma. Eu acho que talvez as meninas... já tem um outro esquema, assim. Mas é bem particular. E é incrível mesmo, assim, essa cobrança nas redes sociais, porque eu lembro no dia que eu fui no treino de vocês lá na areninha, sei lá, eu postei um vídeo aleatório da Rebeca e postei um vídeo seu no solo e tal. E veio uma enxurrada de perguntas, tipo assim, mas qual foi o elemento que ela utilizou? Qual foi o salto que ela fez? Qual foi não sei o quê? Tipo assim, ela tá fazendo tal coisa? Ela tá fazendo tal coisa? Gente, calma. É as meninas estão treinando, tipo, né? Que você é pop nas redes sociais também. Não, então tem isso, né? Não, eu nem tem sou isso. Pop, né? Mas assim, eu digo pelo exemplo, tipo, sim, nós jornalistas somos acostumados mais com essa movimentação, mas imagina pro atleta, né? É tudo um impacto. Então assim, você tem que ter uma cabeça muito bem preparada pra isso, né? Pelo menos eu posso estar enganado, mas eu percebo que as meninas da ginástica, todas elas elas utilizam muito bem, de forma muito inteligente as redes sociais, assim, para comunicar realmente o que o fã quer ver, né? Sim. Enfim, a gente comentava aqui antes, nos bastidores, que a gente vê você, por exemplo, sempre postando algum vídeo com as meninas, sempre algum momento ali de descontração, mas, assim, a gente sabe que no momento do treino é treino e tem aquela concentração, tem dor, tem choro às vezes, tem sorriso, tem muitas etapas para se passar, né? É, assim, o sucesso, né? A gente diz quando você chega na competição e tudo deu certo, aquilo ali, ele foi diluído no treinamento, aquele sacrifício diário, assim. Então, principalmente no nosso esporte que
qualquer coisa pode fazer diferença durante aquela acrobacia. Se você dormiu bem, se você se alimentou, você ficar com o telefone aquele tempo ali vai te tirar o foco, com certeza. Assim, tem atletas que conseguem voltar pro foco muito rápido, tem atletas que não. Se no meu caso, não faz bem ficar, porque hoje, como a gente também tem outras responsabilidades, se você ficar no telefone, vão aparecer outras demandas que você tem que fazer e você vai começar a levar lá o seu foco para outras coisas que você tem que resolver no dia a dia e talvez você não faça o alimento como você deveria fazer, assim. No meio do treino vem a cobrança. E o Colan, como é que tá? Não, e já aí desenhou, você fala, aí conta para pagar, e não sei o que, hoje é dia de, sei lá, cartório. Gente, tem inúmeras coisas que aparecem, assim, né? Mas, assim, eu vejo que isso também está sendo trabalhado com a própria, né, terapia, com as coisas, de como lidar com isso, né? Mas eu posso dizer, não é fácil, assim, você abrir uma foto sua, um vídeo seu e ter inúmeros comentários, assim, né? Você, sei lá, vai ver um vídeo seu no YouTube, na sua da competição, e vários comentários ali difíceis, assim. E, assim, mas apesar disso tudo, hoje eu fico muito feliz onde o meu esporte chegou, que as pessoas entendem de ginástica. Porque antes as pessoas olhavam e falavam, hoje em dia eles sabem os nomes dos elementos, sabem... Nota de partida. Nota de partida, de execução, eles conseguem avaliar se a nota foi digna mesmo, se não foi, se foi fiel ao que o atleta fez, assim. Então, olha também onde a gente chegou, assim, que os fãs... entendem mesmo de ginástica, curtem. Às vezes eles dão ideias, que é muito legal, ideias de música, ideias de composição de série. Tem muitos fãs que já estão fazendo curso de arbitragem para entender melhor, assim. Então acho que se nosso esporte chegou nesse momento é que ele evoluiu mesmo, assim. Eu acho que é trazer cada vez mais o fã para junto do esporte, né? Acho que essa função também do próprio atleta, né? É trazer para... A gente sabe da exposição que a ginástica teve nos últimos anos aqui no Brasil, mas é trazer também para a realidade de vocês, assim, não ficar aquela coisa distante, né? Eu acho que vocês, pelo que a gente percebe, vocês conduzem muito bem esse processo, né? A rede social, ela disponibiliza isso, né? Que as pessoas fiquem um pouco mais perto de você, né? Então, lá você consegue influenciar pessoas a gostarem do seu esporte, a quererem praticar seu esporte, né? Então, assim, hoje você olha as escolinhas, né? Eu digo lá pelo Flamengo, tá cheio de criança. Pela medalha da Rebeca em Tóquio, pela equipe que hoje a gente tem, por essa aproximação. Então, assim, poxa, o dia que a gente está no clube, a gente tira foto com todas as crianças, a gente dá dicas, né, durante o treinamento, tá ali próximo, assim. Então, essa ferramenta da rede social é muito legal também por isso, né? Você consegue popularizar o seu esporte, motivar pessoas, né? Às vezes, tipo, sei lá, eu fiz um pouco de... eu acordei segunda, postei lá, não sei o que, aí um monte de gente manda, poxa, você já tá no treino, eu também vou. Então, assim, é muito legal também você ter esse retorno, né? Entender que você pode, sim, motivar positivamente as pessoas. Jade, você tá falando sobre relação com fã, né, cobrança. Você acha que você acabou sendo muito cobrada excessivamente, digamos assim, por conta da história de você ter chorado naquela competição, que aí acabou ficando marcado? Foi uma época que isso te marcou? Como é que foi essa cobrança que você sofreu? Porque era uma época que nem você falou, a rede social não era ainda tão... mas você pega um PAN, que foi o primeiro grande evento aqui no Brasil, né, de uma sequência de vários, e aí acaba tendo um monte de comentário desse tipo. Como que você lidou com isso? Como que isso te marcou para o bem ou para o mal? Para superar, ou como te marcou? Enfim, como você conseguiu lidar com isso agora, depois de tantos anos? Quando eu tinha, acho que 13 anos, eu voltei do meu primeiro Pan-Americano Juvenil pela seleção. E, assim, a confederação não pôde pagar. Eu tive um patrocinador que... pagou essa viagem toda, assim. Eu voltei com 3 medalhas. E aí, logo depois que eu voltei, teve uma entrevista no ginásio, no Flamengo. E aí eu conheci esse patrocinador, né? Que eu ainda não tinha conhecido pessoalmente, assim, né? Ele me ajudou. E aí, poxa, eu agradeci. Foi super legal, assim. A entrevista tava toda para um lado positivo. Aí o repórter veio e começou a falar da minha mãe. Porque sua mãe faleceu. Assim, não sei o que, só da minha mãe. Tinha acontecido tanta coisa legal. Eu comecei a chorar no meio da entrevista, porque eu fiquei emotiva, não teve jeito. A minha treinadora me tirou da entrevista, assim. Então, essa é a primeira lembrança que eu tenho
da imprensa, tentando aproveitar coisas que me deixavam emotiva, assim. Depois, quando eu entrei e a gente competiu o PAN, eu caí no dia do individual geral. Então, eu fiquei em quarto lugar no dia do individual geral, só que a gente, nos outros dias, também tinha outras competições. Aí, eu fui pro PAN, eu fui pra Vila, e aí eu falei, olha, acabou, hoje passou, amanhã tem outra final, e domingo tem outra final, e vambora, não sei o que e tal. E aí, vieram medalhas, né? Veio a medalha no salto, veio a medalha no solo. Então, eu saí com saldo positivo. Não era o que eu imaginava, fiquei muito chateada, eu chorei no PAN, porque eu treinei, assim, muitos anos para aquele momento, não aconteceu o que eu imaginava, e eu ainda caí num elemento que para mim era fácil. A parte mais difícil da série passou, eu chorei, foi a minha reação. Eu tava com crise renal, nem sabia se eu ia competir, que eu tinha expelido uma pedra uma semana antes do PAN, tava com uma dor horrorosa. Então, assim, muitas emoções, sabe? Meu pai na arquibancada, aquele ginásio lotado, assim, uma loucura. E aí teve a coletiva de imprensa. Foi a minha primeira coletiva, assim, de imprensa depois de um evento tão grande, competindo em casa. E aí a gente, estávamos todos nós ginastas sentados, assim, muitos repórteres, uma coisa que eu nunca tinha visto. E aí um repórter falou assim, Jade, aquela hora que você caiu ali na paralela, você pensou, mãe, me ajuda? Aquilo assim... Um pouco sem noção, olhei, né? Aí eu falei, poxa, ele tá tentando tirar esse outro lado meu, né? E aí a Daiane foi me dar uma beliscada na perna, embaixo da mesa, assim, que a gente tá, e falou, não faz isso, não deixa ele... Assim, eu nem lembro as palavras, mas era algo assim, tipo, não deixa, mostra pra ele e tal. Eu falei, não, de forma alguma, a minha mãe se esforçou muito pra que eu estivesse aqui, mas hoje eu faço ginástica pra mim, que oportunidade única tá aqui. Assim, eu dei uma resposta que eu consegui, mas era sempre isso, assim. Eu via que eles sempre tentavam aprofundar nessas coisas que me deixavam tristes ou que foram importantes para mim. Eu sou realmente emotiva. Eu choro tanto quando eu tô muito feliz, quando eu tô triste, assim, a maneira de me expressar. Durante o treinamento também, eu chego lá, choro 30 segundos, já tô melhor. Falei, ai não, soltei aquilo que tava me... E assim, cada um é de uma forma, né? Claro que eles me rotularam dessa forma e, poxa, às vezes é chato, você abre lá o Google, tá um monte de foto minha chorando e tal, assim, mas eu também não tenho como negar que aquilo faz parte de mim, né? Assim, aquilo faz parte da Jade, como a Jade se expressa. Eu não vejo como algo ruim. Só que eu ficava chateada por eles abusarem disso, assim, sabe? Tentar me colocar em situações que iam me machucar. Era mais isso do que me rotularem de chorona, assim, sabe? Então, eu fui aprendendo a lidar com isso aos poucos. Apanhando mesmo, né? Com os anos de maturidade, apanhando, como você falou, assim, de experiência, acho que também muda um pouco essa tua perspectiva, essa tua visão, na verdade, né, Jade? Em relação à própria parte mental, como a gente está falando aqui, que foi muito bem trabalhada aí na seleção dos últimos anos. Tanto é que os resultados expressivos que a gente vê também são frutos dessa multidisciplinaridade, né? Eu queria te chamar a atenção, assim, e te perguntar sobre isso, porque essa tua maturidade, pelo menos aos nossos olhos de jornalista, ela se transparece em algumas práticas suas, tanto no treino quanto nas competições. E a curiosidade mesmo, tipo assim, é de fato o reflexo dessa evolução que você teve? Um exemplo prático para tentar esclarecer. Eu percebo até na sua música do solo, tipo, é uma música mais adulta. Sim. É algo, sabe, que a gente sempre foi acostumado a ver uma coisa mais fofinha, uma coisa mais, né, antigamente. Hoje em dia você traz composições mais adultas, provocantes, sabe? Um outro lado da Jade, assim, a Jade mais madura. É isso que você quer passar? É isso que você se sente assim? Eu acho que não é proposital isso, assim. Eu acho que acontece naturalmente. Você vai sentindo necessidade de usar uma música mais adequada para sua idade, assim. Coisa que antes você não via na ginástica, porque não chegava uma mulher de 30 anos competindo, né? Então, poxa, eu vou fazer agora com uma música de quando eu competia com 9 anos, que tinha que fazer uma coreografia diferente, não combina mais comigo, assim. Então, isso também foi um aprendizado, né? A minha música de 2016, assim, eu sou apaixonada por aquela música. Eu só mudei porque eu já tava mais de 4 anos com aquela música. E, assim, eu ajudei o Rony, né, que é o nosso coreógrafo, também, a montar aquilo, assim. Pra mim foi muito especial. Eu consegui fazer parte do processo. Por isso que eu acho que hoje as músicas até brasileiras e as coreografias são as mais renomadas, assim. A gente é referência hoje na FIG. Por isso, justamente por a gente conseguir trazer o que cada menina tá sentindo, o que é melhor pra ela, pra idade dela, o que ela gosta, assim.
E eu realmente eu acho que faz parte do processo, assim, a necessidade de usar algo que está condizente ali com o que você se sente. Né? Assim, mas eu também vou dizer que isso não foi fácil para mim. Assim, eu, quando comecei a usar o Instagram, acho que foi 2012, não sei, tentaram me rotular como musa esportiva. Né? Sendo que, assim, eu por mais que as pessoas falam elogio e tal, mas não é como me via, entendeu? Assim, às vezes eles tentam chegar e, pela mudança da mulher, né, da menina, adolescente, mulher, eles tentam meio que, assim, maximizar aquilo, como se não acontecesse com as pessoas. As pessoas crescem, né? As pessoas, elas evoluem, elas ficam mais experientes. É, você não vai ver mais a menina, como você disse, com uma coreografia diferente, com uma roupa tal, né? Ela vai pintar o cabelo, ela vai começar a pintar a unha, assim. São mudanças naturais da vida, né? Ninguém é igual com 30 anos, exatamente, que é com 18 em qualquer área, assim, da vida, né? É. Então, assim, eu vi que eles também tentaram muito me rotular, assim. Né? Você abria às vezes o Globo.com, tinha... Jade Barbosa vai à praia. Sim, Jade Barbosa vai à praia, como qualquer pessoa vai à praia. Né? Então, é assim... Caetano estaciona no Leblon, Jade Barbosa vai à praia de biquíni. É, assim, queria então... Queria que fosse do quê? De eu também burca? Passei por essa fase, assim, né? Que foi... É, também tive que me adaptar, assim, antes da Olimpíada até saiu uma reportagem que eu ia sair na Playboy. E aquilo, assim, pra mim, falou, meu Deus, e aí, como é que eu lido? Foi mais uma coisa que eu aprendi a lidar, assim, né? Mas foi como eu disse, tudo na marra, né? Vai acontecendo, assim. Então, acho que hoje, sim, é uma junção de todas as coisas que eu vivi dentro do esporte. É, me sinto também muito honrada em ter 32 anos, ainda ser da seleção permanente, com o nível de ginástica que eu tô e com o que eu consegui proporcionar para o esporte, ver também as meninas indo por esse mesmo caminho, assim, sabe? É um processo, como eu disse, que eu nunca imaginei ver, porque não era possível. Ternicasso, uma triste notícia. Ah, não. Não, não. Acabou o nosso tempo. Não acredito. Acabou o nosso tempo. Poderíamos falar sobre muitas outras coisas. Deixa eu fazer mais uma perguntinha, pode ser? Uma perguntinha muito rápida. Muito rápida. Porque, pô, a gente tem que falar da relação da Jade com a Flavinha. Ah. Elas são carne. Fala um pouco sobre essa proximidade que você tem com a Flavinha, nesse sentido de também puxá-la, né? Tipo assim, de trazê-la pra esse lado mais experiente, mais focado, talvez, enfim... É, trazê-la para uma realidade que você passou por todo esse processo que ela está passando, né? Sim, eu morei com a Flávia, né? Alguns anos, assim, foi muito especial para mim. É, eu tenho uma paixão pela Flávia desde o primeiro dia que eu a vi. Assim, é muito além da ginástica, né? A Flávia até chegou para mim e falou assim: você sabia que eu pedi para minha mãe para eu trocar de nome, que eu queria me chamar Jade? Antes, assim, então olha só, ela foi super fã minha. Eu morei junto a ela e a família. Assim, foram anos incríveis. É claro que depois eu saí, fui, né, ter também minha individualidade, assim. Mas é isso que eu falo, o esporte, ele é mágico, assim. Você tem família, você... Uma coisa que você nunca imaginou, né? E aparece ali. Então, assim, é muito além da ginástica. É, assim, quando a gente morava junto, eu postava ela direto porque eu achava a Flávia, assim, engraçada em todos os aspectos, sabe? Eu lembro que uma vez entrou até um inseto no quarto e aí a gente não conseguia tirar. Aí ela foi, colocou um edredom na cabeça, pegou a vassoura. E pra mim aquilo era uma diversão, assim. É, me renovou em relação ao que eu sentia no início da minha carreira. Mas assim, ela matou o inseto ou não? Conseguiu? Não, a gente conseguiu espantar, entendeu? Tirar ele, bom, assim, né? Certo. É, não, ela ficava... É assim, então a Flávia, ela renovou os meus sentimentos, assim, pelo esporte, sabe? Porque acho que a gente tem 8 anos de diferença. São 2 ciclos olímpicos, né? Então, assim, foi muito mágico morar com ela, né? Treinar, é mágico treinar com ela. Ela é super animada, assim. E a gente é família, não tem jeito. Um beijo pra Flavinha, que já sentou nessa cadeira, é também verdade. Deu um bate-papo ótimo com a gente aqui. Assim como foi esse bate-papo com a Jade, que eu vou agradecer. Acabou o nosso tempo, né? Já estouramos nosso tempo, né? Parabéns pela sua ótima pergunta, foi a última. Jade, muito obrigado pela sua participação, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Esperamos recebê-las aqui, quem sabe todas juntas com a medalha mundial, medalha olímpica. Por favor. Mas foi um prazer, Jade, muito obrigado. Obrigada. Viu? Igualmente. Espero voltar realmente com a seleção toda aqui para a gente poder falar de outras experiências. Já está marcado. Terni Castro, você volta?
Se você me chamar, eu volto. Eu chamarei. Então, muito obrigado pela sua participação. Não me deixe no vácuo, me cumprimente. Não, claro. Muito jamais, obrigado por ter abrilhantado aqui o Cobcast. Obrigado a você também que acompanhou mais essa edição do nosso podcast aqui do Comitê Olímpico do Brasil. Estamos no YouTube e no Spotify. É só lá procurar Time Brasil ou Cobcast e você encontrará todos os nossos episódios. Muito obrigado a todos mais uma vez. Um grande abraço e até o próximo episódio do Cobcast.